Off-road. É isso aí, fora e dentro das pistas. Foi, né? A velocidade aqui deve ser uns 230 km por hora pra fora. Aí dá pra vir correndo e mergulhar ali. Filma ele, isso é uma chance muito grande. Eu falei, filma ele! Aí o que foi que aconteceu? Destruiu foi a diversão dos pobres. Daqui a pouco eles vão pra ali, achar que o rio é dele. Não, daqui a pouco não. Vamos começar. Onde ela tá vindo zero. Ih, tá gelada mesmo, mas velho. É gelada. Tem um gelo ali, aí eu estubo aí pra trazer o gelo. É massa, essa pedra aqui é bonita pra caramba. Fala galera top, são 9h30 da manhã e a gente vai dar uma explorada aqui nesse lugar aqui que é maravilhoso, viu? Mais uma vez lembrando aí, Curralinho. Não deixe de acampar, de estar na natureza, porque é sensacional, beleza? E a gente vai explorar agora um pouco aqui do terreno. Mas antes vamos aqui pegar Mansur Garrido, que acorda cedo. E Mansur, o que é que você tá achando aí do lugar, do ambiente, a natureza? Olha, nessa pandemia que está acontecendo aí, eu aconselho a vocês procurarem um lugar assim. Você está saindo de casa e está se preservando, né? Num ambiente desse aqui, aberto aqui, está evitando. Por isso que eu estou sem a máscara aqui. Só tem muito bom aqui que está super protegido isso também. Daí, viu, Mansur? É isso aí, a natureza, pessoal. Coisa melhor. Ainda tem mais, é importante. Rodrigo Meira já passou uma mensagem hoje, viu? A mensagem do Senhor, né? Que é em primeiro lugar a Deus, buscar a Deus em em primeiro lugar. Busque a Deus em primeiro lugar toda vez que você estiver em qualquer lugar acampando. A gente vai, vamos descer logo aqui, mostrar logo a área onde a galera tá aqui, beleza? Mansur já deu uma limpada na área, repare que as folhas secas aqui acabam, ó. Mansur deu um grau, aí esse Mansur é retado. E a gente vai mostrar aqui barraca por barraca. O Ícaro se encontra aqui, nessa barraca aqui, galera, né? Legal aí, descansando. Deu uma saída com o pessoal, mas olhe para isso aqui, irmãos. Eu falei um prédio, vou até botar as duas aqui, ó. Quem é o World Trade Center, viu? Esse aqui é gigante, velho. Rapaz, impressionante. E Toninho tá com aqui que tem até varanda. Bicho é retada, viu? Aquele Toninho é chieiro, galera. Chieiro. Olha aí. Também temos o nosso amigo aqui, ó. Tá aqui esperando, né? Pé de pano, alimento aí retado. Vamos ver aqui a moto que o Mansur está. A Lander. Que ano é essa Lander, Mansur? 2011. 2011 aí pra vocês aí, viu? 2011. E também, de surpresa, vamos pegar aqui a esposa do Mansur e ela dizer o que ela tá achando desse ambiente também, né? Que às vezes tem mulher que não gosta de estar assim, num ambiente desse, numa situação dessa, mas vamos ver o que ela acha. E comendo coco cozido. Comendo coco cozido. Fala aí, senhorita. Tá gostoso aqui o lugar? Muito bom, muito maravilhoso, em boas companhias. Show de bola. Amém, é isso aí. Ó. E eles têm uma... presente. E eles têm uma rede aí, filho, que não entra nenhuma muriçoca, viu? A bicha vem com... Mosquiteiro aqui, ó, sensacional, viu? É vivendo e aprendendo, viu? Não, ainda tem aqui, eu esqueci, pô. Eu vou mostrar sua barraca ainda, ó. Grupo aqui, ó. Fale um pouco desse grupo aí. Tem quanto tempo de criado? São
45 anos, porque o grupo, o valor do grupo são as pessoas, né? Isso. Então, nós somos caçadores de sonho. E essas pessoas são pessoas que eu conheço há 45 anos, que eu tenho 60, desde 15 anos nós andamos juntos. E aí formamos o grupo Caçadores. E por ter 45 anos, um resumo rápido, foi para muitos lugares? Onde eu desejei ir. Todo o Brasil, E... do Chuí ao Iapoque, Amazonas, Rondônia, Roraima, Acre, fora do Brasil eu consegui ir Argentina, Paraguai e Uruguai. Mas aí eu vim conhecer nosso Brasil, que é maravilhoso. E um dos lugares que mais me impressionou, eu fiz com o Rodrigo Meira, né? Que é o Jalapão aí, né? Tá. Uma viagem que tá no canal. E... Ó, Esse aí é o resumo do Off-Road, ele fala assim, Off-Road. Mas Mansur, faltou ele perguntar. Em breve no nosso canal, a gente vai estar contando a sua história aqui, é a viu? minha história. É. Vocês conheceram aqui um pedacinho, repetindo aí, o Brasil todo. Brasil todo, é. Quantos países? Amazonas, Rondônia, Roraima, Acre. Não, países Países que você foi? foi 3. Quais Três países. foram? Agora foi Argentina, Paraguai e Uruguai, as 3 capitais. Fui na divisa, né? Guiana Inglesa e Guiana Francesa. Do Peru e Venezuela. Mas aí E todos os estados do Brasil. E todos os estados do Brasil. Você lembra aí Todos, rápido aí todos. quais você foi de bicicleta? A de bicicleta eu saí daqui da Bahia, fui para o Rio de Janeiro, levei 9 dias. Fui para o Maranhão, levei 10 dias por Picos, Piauí, peguei aquela subida de picos ali. 11h20 do dia, que foi uma temperatura incrível. Fui para Canudos, que é aqui na Bahia, que é muito interessante a gente ver a guerra de Canudos. Então você vai se pedalando, você sente o que os guerrilheiros passaram lá na guerra de Canudos aí. Foi Mas muito conhecer bom, o então. Brasil é bom. Então- Ou de bicicleta, ou de moto, vamos sair de casa. Se a pessoa não for inscrita no canal, faz o quê? Se inscreva logo. Se inscreva. Pelo amor de Deus, que eu não suporto mais esse cara dizer se inscreva, se inscreva. Esse canal apoio. É isso aí. E essa aí é a barraca do Mansur, viu? Tá aqui acampado, gostoso, já limpou a área. O homem é retado, viu? Vamos mostrar um pouquinho aqui. Não, tem aqui a moto do Ícaro. O homem vem acampar dentro de um terreno desse, com uma estrada dessa off-road, mas olha com que ele vem, galera. O cara é louco, pô. Tem problemas mesmo. Esse é o Ícaro retado, velho. A gente gosta dele assim mesmo. Que se ele não tiver emoção de surpresa pra gente, não tem graça, né? O Ícaro continue assim. E aí, a minha barraca aí, né? O meu lugar aqui, um pouco afastado de lá, porque a galera armou a barraca num lugar um pouco inclinado, né? E aqui está um pouco mais plano. E aí vocês vão acompanhando aí. A motoca tá aqui, servindo de cabide. Beleza? Tripézão aí. Vamos mostrar um pouco aqui a área. A área gostosa aí, ó. E vamos ali. Um pessoal que cedeu o lugar pra gente tirar uma dúvida. Bom dia, senhora. Deus abençoe aqui, viu? Lugar muito lindo. Um verde bonito. Mas tem nome esse rio aqui? Nova Itapicirica. Pronto, estamos em Nova Itapicirica. E esse aqui é o homem aqui que cedeu lugar pra gente, viu? Esse é o cara, esse homem aí, a gente bota um coração aí, como diz aí, um coração gigante, viu? Em nome de Jesus. Que Deus abençoe aqui, aqui é lindo, vocês estão ó, no paraíso, viu? Graças A Deus. cidade já não presta muito pra morar Mas não. E principalmente eu também tenho problema de diabetes, eu tenho diabetes, colesterol. E aí, eu não posso sair, mas às vezes eu uso a máscara assim, às vezes preciso, mas não, é meus problemas, não pode nem sair. E a partir de segunda-feira vai parar o coletivo aí. Tá demais mesmo. E dia 29 tá vindo um negócio aí que tem que usar um produto aí que o pastor mandou. Tá dando jornal de noite, dia 29 e dia 30. E o dia 30 eu não posso sair pra rua não, viver não sei o que, aí vai acabando com tudo. E o dia vai virar 3 dias, dia e noite. Realmente tá complicado, mas a Bíblia diz, né, que em breve o Senhor voltará. Em breve, então temos que lembrar um pouco disso, né? Isso, Porque e quem chama por ele não cai não. chama por ele Eu, Ave Maria. pra vida melhorar. Mas eu quero ir no rio aqui mostrar o pessoal que vai Tranquilo. assistir esse vídeo. Pra cá é melhor? Vamos lá, que você agora é seu guia turístico aqui pra gente Andar, né? Andar. Quer botar ali, pode ir aberando meu posto. Pronto. Como é seu nome? Como?
Jefferson. Tô aqui com o Jefferson, galera. Ele é morador aqui e vai mostrar a gente, né, um pouco aqui do lugar, que é maravilhoso, é lindo, é nota 10, viu? Aqui é uma área fechada, né? Você não vai poder vir acampar aqui. Mas na redondeza, esse rio que a gente vai mostrar agora, você pode sim procurar um lugar para acampar, caso você queira. Beleza? E aí, Jefferson, você tem quantos anos? Eu faço. 14 anos o Jefferson tem. Você gosta de viver aqui? É bom? É bom, Jefferson, é bom. Lá a cidade é problema, rapaz. Lá tem muito problema. E aqui não, aqui é paz. Maravilha, galera. Olha pra isso. Rapaz. Velho, lindo, lindo, lindo. E aí, deixa aí no comentário aí o que foi que vocês gostaram aí, viu? A nota desse rio aí. Perfeito, né? Tem esse aqui aonde? Tem outro lá embaixo ainda. Ah, lá pra baixo, né? Rapaz, é decente aqui, viu? Agora eu vi. É seu pai, né? Meu avô. Seu avô falando que aqui tem que ter cuidado que tem cobra, né? Tem. Ouviu aí, galera? Umas cobrinhas aí pra ajudar a gente aí a ter um pouco de adrenalina. Gostei, viu, Jefferson? Gostei do lugar.